Olá, muito boa noite. Seja bem-vindo a mais uma edição do TVU Jornal. Terça-feira, 1º de abril, dia da mentira. Confira os destaques de hoje. Presos da cadeia de Votuporanga serão transferidos para outras unidades da região. Secretaria Municipal de Educação repassa mais de R$ 739 mil a entidades de Votuporanga. E esse recurso é repassado anualmente. O programa de incentivo à capacitação profissional está sendo realizado aqui no município. Para saber lidar mesmo com as pessoas, eu acho que é muito importante. Tem também os detalhes da sessão de ontem da Câmara de Vereadores. Teve até homenagem à TV Unifev pelos 25 anos. Sabemos do grande trabalho que a Unifev, que a TV Unifev presta, principalmente trazendo na área da comunicação a informação para toda a nossa população aqui da nossa cidade. É agora no TVU Jornal, segunda edição. Depois do fim da greve dos agentes penitenciários, mudanças estão previstas para o setor em Votuporanga e região. Entre elas é que a cadeia daqui da cidade vai passar a receber apenas mulheres. Os presos do sexo masculino serão transferidos para o presídio da região. E quem for preso em flagrante será levado para Santa Fé do Sul ou Guarani do Oeste. Essa medida deve valer enquanto as obras na cadeia feminina de Nhandeara não estiverem concluídas. A Secretaria Municipal de Educação de Votuporanga fez o repasse de uma verba de pouco mais de R$ 739 mil a 5 entidades de ensino infantil e educação especial daqui da cidade. O dinheiro faz parte do Fundeb, o Fundo de Manutenção e Desenvolvimento da Educação Básica e de Valorização dos Profissionais da Educação. A creche Irmã Ciana, mantida pela Associação Beneficente Fonte Viva, atende em média 45 crianças, entre 0 e 3 anos de idade. Elas recebem alimentação e a atenção de profissionais. Mas tudo isso tem um alto custo. Um trabalho que, segundo o presidente, não seria possível sem a verba do Fundeb. Nós, na verdade, né, nós somos um parceiro da administração municipal, oferecendo as vagas da creche que tanto carece a nossa cidade, né? Então nós somos parceiros da prefeitura. Agora, em contrapartida, nós recebemos essa verba do Fundeb e outras verbas também, né, que possa vir. Nós estamos aqui para prestar o serviço fundamental para as nossas crianças. Além da Irmã Ciana, foram beneficiados o CEI Irmão Mariano Dias, Associação de Pais e Amigos dos Excepcionais, a APAI, e o Recanto da Tia Marlene. O Fundeb é um fundo para a educação de valorização da educação básica e todos os alunos que são cadastrados no Educacenso recebem um recurso por aluno todos os anos. E nós fazemos um convênio com entidades filantrópicas que já estão cadastradas no Educacenso há mais de 3 anos. E esse recurso é repassado anualmente. No valor que nós recebemos para os nossos alunos, nós repassamos esse recurso para as entidades filantrópicas. A Secretaria da Educação acompanha o dia a dia da entidade e fiscaliza se o repasse está sendo bem aplicado. Nós temos a supervisão pedagógica, que é toda pela Secretaria da Educação. Tá? E também a prestação de contas, todos os anos eles fazem a prestação de contas dos recursos que são disponibilizados. Uma outra entidade que recebeu o recurso foi o Centro de Educação Infantil Irmã Elvira. Este é o 5º ano que a Secretaria da Educação de Votuporanga repassa os valores do Fundeb às entidades locais. O convênio com o Ministério da Educação termina em 2020. Para receber os recursos, a entidade deve ser conveniada ao MEC por meio da Secretaria da Educação e aprovada pelos conselhos municipais do Fundeb e da Educação. Chegar na maioridade é um sonho de boa parte dos adolescentes, né? Tirar a habilitação, poder resolver os problemas sozinhos. Mas junto com essas conquistas, um grande dilema. Qual a profissão escolher? Advogado ou médico? Contador ou administrador? E por aí vai. E justamente para ajudar os jovens que ainda não decidiram qual futuro seguir, é que está sendo realizada em Votuporanga uma iniciativa muito interessante. É o PICAP.
o programa de incentivo à capacitação profissional. Aos poucos, eles vão chegando. Jovens de 16 e 17 anos, estudantes de escolas estaduais de Votuporanga, participam do PICAP, um programa montado na Concha Acústica com o objetivo de apresentar opções de carreiras profissionais. A ação também é realizada devido ao crescimento econômico que vive o município, para suprir o atual quadro de escassez de mão de obra qualificada. Editamos aí o que nós chamamos de PICAP, né? Que é um livreto onde tem toda a oferta de mão de obra aqui de Votuporanga. São mais de 150 cursos de mão de obra e mais de 100 gratuitos. Quer dizer, tem ali para todos os gostos e só não qualifica quem não quer. A Unifev é parceira no programa e montou um stand interativo, mostrando todas as opções de curso superior, tecnológicos e também do Pronatec. Nós trouxemos um pouquinho da nossa estrutura aqui para que eles pudessem conhecer os nossos 37 cursos de graduação, as nossas possibilidades de pós-graduação. Nós temos os cursos à distância, que é o EAD. Agora, no meio do ano, nós vamos ter o vestibular da medicina, né, que foi uma conquista e que é um orgulho para Votuporanga. Temos também os cursos de graduação, mas de pequena duração, né, que são os tecnológicos. Então, eles vão conhecer sobre tudo isso. O mais importante, a questão também dos cursos gratuitos que a gente tem por meio do Pronatec, que são os cursos técnicos, né? Então aqui eles vão conhecer um pouquinho de tudo isso e a gente está priorizando a questão da interatividade, porque a gente está lidando com a juventude. Então aqui eles vão ter acesso à música, à informação, os computadores estão aqui, vão curtir a nossa página no Facebook, redes sociais, vão acessar pelo celular, vai ter sorteio de brindes, vai ter bexiga, enfim, está bem jovem o nosso stand. E o que a gente quer é isso, essa interatividade com a juventude, falar a língua deles, porque é o nosso público, né? E a gente está pronto para receber os jovens de Votuporanga. O público atento é composto por jovens que estão naquela fase decisiva da vida, o momento de escolher a futura profissão em um mundo onde a informação gira cada vez mais rápido. Por meio de palestras, os jovens serão orientados sobre os critérios que devem ser levados em conta na hora de escolher a carreira profissional. Todos nós passamos por isso, né? A gente teve na nossa juventude aí tantas escolhas na nossa época e hoje essa galera está com muito mais dúvidas na cabeça. A tecnologia vai modificando tudo, vai aumentando as possibilidades, o número de profissões também aumenta absurdamente, mas o legal também é que as oportunidades também vão aparecendo bastante e essa galera é bem dinâmica, né? E além de orientar os jovens, alguns atendimentos em diversas áreas estão sendo realizados para toda a população. E o melhor de tudo, de graça. Hoje, por exemplo, os alunos de Biomedicina e Nutrição da Unifev estiveram por lá dando orientações preciosíssimas. Olha só. Alunos do curso de Biomedicina e Nutrição da Unifev realizaram atendimentos para a comunidade. Estudantes do último ano de Biomedicina verificaram a pressão de quem visitava o local e davam orientações sobre hipertensão. Para o pessoal da comunidade, a gente está aferindo pressão, porque a hipertensão é uma doença de grande importância da saúde pública e está tendo muito hipertensão. Bom para a comunidade e excelente para os alunos, que têm a possibilidade de aprender na prática como funciona o atendimento. A maioria das vezes é só dentro da faculdade, mas aqui eu acho de grande importância para a gente aprender a ter esse contato com a comunidade. Orientações sobre a diferença de light, diet e apresentação de alguns grãos também foram informados por estudantes de nutrição para quem esteve no local. Como é o caso de Rinaldo, por exemplo, que pôde aprender sobre o amaranto. Eu não conhecia, vou começar a usar ele, vou fazer o teste, ver como é que é. E para que ele serve? Ele ajuda na proteína, a massa muscular, e eu acho que eu vou tentar usar para me saciar também. O principal objetivo dos trabalhos realizados durante esta tarde é a responsabilidade social, quesito que a Unifev valoriza e desenvolve na comunidade. Hoje a gente está aqui assim, para instruir a comunidade sobre fatores que são bastante importantes para a sua saúde. E o PICAP continua até a próxima quinta-feira e está sendo realizado ali embaixo da Escola de Artes Antiga Biblioteca Municipal. E não saia daí, daqui a pouco você confere as oportunidades de emprego para Votuporanga e região e ainda mais um passo do Programa de Educação pelo Trabalho para a Saúde foi dado. Voltamos já!
Mais um outro aumento vem aí, hein, gente? O Ministério da Fazenda publicou no Diário Oficial da União a portaria que autoriza o aumento no preço das bebidas frias. A elevação dos tributos de hoje abrange águas minerais naturais, refrescos, isotônicos, energéticos e cervejas de malte e sem álcool. A Receita não divulgou o volume total de imposto que será arrecadado com a medida, nem o percentual de reajuste de cada produto. Tarde quente em Votuporanga. E como será a quarta? Veja só. A quarta-feira será de sol com a possibilidade de pancadas de chuva no fim da tarde. As temperaturas podem variar entre 21 e 31 graus. Neste momento, Votuporanga registra 32 graus. Confira agora as vagas de emprego para Votuporanga e região. Empresa de exaustores de Votuporanga contrata operador de máquina dobradeira. Os currículos devem ser encaminhados para a rua Mâncio Weidmann, 423. Indústria metalúrgica de Votuporanga precisa de encarregado de montagens de estruturas metálicas, soldador e auxiliar administrativo. Interessados devem procurar a empresa, que fica na rua Oscar Adame Sobrinho, no número 4554. Em São José do Rio Preto, as oportunidades são para vendedor, manobrista e chapeiro. Interessados devem procurar o posto de atendimento ao trabalhador da cidade, que fica na rua Boa Vista, 666. Em Jales, contrata-se auxiliar geral, açougueiro e motorista entregador. Os interessados devem procurar a rua 6, o número é 2163, no centro. Agentes comunitários de saúde reuniram na noite de ontem no Espaço Saúde Unifev para começar uma capacitação. O curso é oferecido pelo Programa de Educação pelo Trabalho para a Saúde, uma iniciativa do Ministério da Saúde que tem a parceria da Unifev e da Secretaria Municipal de Saúde. Ao todo, serão 30 horas de curso. Um momento para a troca de experiências. Assim foi o encontro entre agentes comunitários de saúde das estratégias Saúde da Família de Votuporanga e a equipe responsável pelo PET Saúde, o Programa de Educação pelo Trabalho. Angelita, por exemplo, faz parte da unidade de saúde do bairro Colinas Canaã e sabe da necessidade de estar atualizada. Como a gente trabalha na comunidade e existe, né, vários tipos, a gente se depara com várias situações, mais ou menos desse tipo. Então, para a gente saber abordar os pacientes, saber explicar, para saber lidar mesmo com as pessoas, eu acho que é muito importante. Cerca de 165 agentes comunitários de saúde serão capacitados em 30 horas de curso e toda a discussão será sobre drogas. Desde as drogas psicoativas até como lidar com esse sujeito, com a família, com a comunidade, para que possamos ter uma compreensão dessa dimensão maior do que a droga, os efeitos da droga, da dependência, as formas de tratamento, como intervir, como chegar, como abordar, como amparar e ter a compreensão e entendimento, que é um sujeito que necessita e precisa de ajuda, tratamento e não de rótulo. É a equipe do PET Saúde que será responsável pela capacitação desses profissionais. Esta é mais uma das diversas ações do Programa de Educação pelo Trabalho, uma iniciativa do Ministério da Saúde e que em Votuporanga é realizado por meio de uma parceria entre a Unifev e a Secretaria Municipal de Saúde. Essas ações estão sendo desenvolvidas junto à comunidade, no sentido do esclarecimento, no sentido do suporte, no sentido do apoio, né, ao dependente químico e suporte aos familiares. Atualmente, o programa é desenvolvido em 4 unidades da saúde da família aqui em Votuporanga, nos bairros São Cosme e Damião, Palmeiras 1, Secap 2 e Propovo. Fazem parte da equipe 21 pessoas, sendo 15 universitários da Unifev e 6 profissionais da saúde, entre enfermeiros, psicólogos e médicos psiquiatras. Três menores foram flagrados por câmeras de segurança furtando um estabelecimento em Fernandópolis ontem à noite. Com medo de represália, o jovem não quis identificar os outros suspeitos. A polícia registrou o caso como ato infracional e furto qualificado.
Uma viatura da Polícia Militar foi danificada por populares enquanto averiguavam uma denúncia sobre tráfico de drogas. Foram apreendidos 31 pinos de cocaína, 3 porções de maconha e R$200 em dinheiro. No momento da tentativa de prisão do traficante, os policiais começaram a ser ameaçados com pedras e pedaços de pau. O traficante conseguiu fugir. Depois de receberem o benefício da saída temporária na semana passada, 68 presos não retornaram ao Centro de Progressão Penitenciária de Rio Preto. 1.251 reeducandos deixaram a unidade e deveriam ter retornado na quinta-feira. Do total dos beneficiados, só 30 foram monitorados com tornozeleiras eletrônicas. Todos esses retornaram ao CPP. Uma motocicleta foi furtada ontem à noite em Fernandópolis. Segundo a vítima, ela deixou a moto estacionada dentro da garagem e saiu. Ao retornar, cerca de meia hora depois, não a encontrou mais. Segundo testemunhas, o veículo foi levado por 2 homens que chegaram em outra motocicleta. E você vai ver no próximo bloco, Dia da Mentira, porque será que ninguém consegue escapar dessa brincadeira? Conversamos com um especialista que explica pra gente. E a TV Unifeb foi homenageada na sessão da Câmara de Vereadores ontem. Daqui a pouco, conto tudo. Hoje é dia 1º de abril. Vem cá, quem nunca contou uma mentirinha neste dia, né? O difícil é acreditar em algo muito sério quando é falado no dia de hoje. Uma brincadeira aqui, outra ali, até faz parte. O que não pode é deixar que a mentira tome conta do nosso dia a dia. Nas ruas, entre uma conversa e outra, quem nunca ouviu aquela história difícil de acreditar? Muitos mentirosos por aí que andam mentira, né? Não, não só no 1º de abril, né? Não, qualquer dia, né? Aqui, quem tem aqui é mais mentira. E perguntar pro senhor, sinceramente, o senhor mente ou não? Não tem homem que não mente, né? Se falar que tem um homem que não mente, ele é mentiroso também, né? Não é? Verdade. Aqui em Votuporanga eu não conheço nenhum mentiroso. Ninguém conta as coisas certas hoje não, né? Só conta mentira, né? É sempre bom ficar atento. Muito bom ficar atento. Para esta psicóloga, não existe exceção. Todos nós mentimos. Segundo ela, a mentira é utilizada como uma maneira de se defender ou então de fugir da realidade. As pessoas mentem o tempo todo, mas mentirinhas, como eu disse antes, né? Para se safar de uma situação, ai, não deu tempo de eu comprar seu presente, ai, me esqueci do seu aniversário, trabalhei muito, né? Trabalhei demais hoje, não me lembrei do seu aniversário, coisas desse tipo. E atenção, pais! A criação dos filhos e o ambiente onde eles convivem pode definir quem será mais ou menos mentiroso. Então, um ambiente onde a criança, principalmente a criança, né, ela se desenvolve, onde os pais mentem, eles mentem para se safar também, para ter ganhos, a criança vai copiando os pais e ela vai mentindo também. Ou então aqueles pais que são excessivamente rigorosos com o filho, nos estudos, né, no desenvolvimento escolar, principalmente, eles começam a mentir. Por quê? Os pais não aceitam que a criança erre, né, e aí começa a punir. Aí a criança começa a mentir. Mas existem casos em que a mentira deixa de ser considerado algo comum, normal do ser humano, para se tornar um verdadeiro problema. Quando a pessoa utiliza a mentira o tempo todo, ela manipula as pessoas, ela controla as pessoas com esse comportamento e ela passa a viver só na mentira. Ela não consegue enxergar uma realidade e muitas vezes até desenvolve um personagem, né? E ela vive esse personagem. Nesse caso, tem que buscar o tratamento. Nesse caso, a pessoa necessita de um acompanhamento. É, e ontem foi dia de sessão da Câmara de Vereadores aqui na cidade. E a TV Unifeb recebeu homenagem pelos 25 anos de história. E 6 projetos foram aprovados. Os 25 anos da TV Unifeb foram lembrados na 10ª sessão da Câmara de Vereadores de Votuporanga. A emissora recebeu voto de congratulação.
O projeto foi de autoria do vereador Osmair Ferrari. Essa homenagem foi uma forma de reconhecimento com a TV Unifev pelos seus 25 anos, né, prestado à comunidade de Votuporanga e da nossa região. Sabemos do grande trabalho que a Unifev, que a TV Unifev presta, principalmente trazendo na área da comunicação a informação para toda a nossa população aqui da nossa cidade. 6 projetos de lei foram aprovados na sessão de ontem. Entre eles, a liberação do pagamento de hora caminhão para os motoristas da Saeb Ambiental e a liberação de mais de 3 milhões de reais que devem ser destinados para obras do Centro de Informações Turísticas e para a desapropriação de área para a Avenida Mário Pozo Bom. A lei que obriga a colocação de grades de proteção ao entorno de piscinas também foi aprovada pelos vereadores. Durante a sessão também teve despedidas. O vereador Douglas Lisboa pediu afastamento do cargo. Agora, quem assume é a suplente dele, Mônica Marim Zeituni. É para não haver prejuízo do serviço aqui da Câmara Municipal, que existe uma dedicação bastante profícua do vereador, nós estamos pedindo um afastamento aí, para que a nossa suplente, Mônica Zeituni, assuma e continue o trabalho que nós desenvolvemos. Espero ir dentro de 90 dias, no máximo, estar voltando aí a fazer parte da Câmara Municipal de Votuporanga e continuar o nosso trabalho perante a sociedade. E o TV O Jornal desta terça-feira fica por aqui. Esta edição você pode rever às 10 da noite ou em nosso site, o tvunifev.com.br. Outras notícias de Votuporanga e região você acompanha amanhã, logo mais ao 12:30. Um forte abraço e até amanhã.